E olha só, a cobra comendo o rato. É uma caninana e uma das cobras mais rápidas que tem na natureza. Ela é magnífica. Não tem peçonha, sem risco médico nenhum, né? Sem interesse médico. Ela é uma cobra que gosta de ficar em árvores, extremamente hábil. Inclusive que come outras cobras peçonhentas, né? Olha só como ela levanta a cabeça muito. Que massa. E olha como ela comeu rápido e já está voltando para a mata. Olha o tamanho dela. Spilotes pulatus, que é a caninana, né? É, cobra serina, aqui o pessoal chama de cobra serina-lata, para você ver como ela é braba, né? Já viu um serina-lata? E aí, mas quando ela não se sente ameaçada, ela só vai seguir a vida dela, né? Mas essa é uma das únicas cobras que eu digo, essa vem pra cima. Olha só que cena massa. Deixa ela seguir em paz, né? Perfeição da natureza. E a velocidade com que ela come e já tá voltando para sua casa aí. Ela sempre vai preferir estar dentro do mato, em cima das árvores, viu? Demais.